Eu sou a Gil Brandão, hoje eu vim a São Paulo para andar na versão de entrada 1.0 do novo Fiat Argo. A versão de entrada 1.0 está saindo a partir de R$ 46.800. Essa versão de entrada é a única da gama que não vem com o multimídia de série. Se você quiser colocar o multimídia nessa versão, vai acrescentar aí R$ 2.000 adicionais para quem gosta de conectividade, que está ligado nas redes sociais, que não desgruda do celular. Eu acho que vale muito a pena gastar mais R$ 2.000, você já embute no financiamento, acho que vale a pena. Agora, se você não é muito ligado em conectividade, compra sim o multimídia, tem a opção do rádio mais simples. Com todos os opcionais disponíveis, a versão de entrada chega a R$ 51.190, isso com a cor sólida. Se você quiser uma cor metálica, vai subir aí mais um pouco. Gente, não vou detalhar muito a questão de visual, porque eu já falei nos outros dois vídeos do Argo. Vou detalhar, vou passar para vocês agora só o que muda em questão de equipamento para essa versão 1.0. Começando aqui, ó, no farol, ele não conta com a luz de circulação diurna, o DRL. Esse efeito aqui é só um aplique estético, tá? Deixa o farol mais bonito, mas não tem a função do DRL. Baixando aqui, ó, nessa versão de entrada, lógico, não vem com farol de neblina. Eles colocaram aqui uma tampinha com a inscrição Fiat no local. Se você quiser colocar, é opcional o farol de neblina. E as rodas, fecha aqui na roda. A versão de entrada vem com a roda aro 14 polegadas, tá? De aço com calota. Tem aqui a inscrição Drive bonitinha, que eu achei legal. Já vem, ó, com pisca integrado no retrovisor. As maçanetas são pintadas na mesma cor da carroceria. Vem com o aerofólio, também está disponível nessa versão de entrada, igualmente pintado na cor da carroceria. As lanternas é um destaque do visual do Argo. Achei essa lanterna muito bonita. A luz é halógena, mas eles trabalharam muito bem esse conjunto horizontal, bipartido, que invade a lateral do carro. A iluminação é tão bonita que dá um efeito de LED, mas a luz é halógena. Aqui como opcional, gente, vem o sensor traseiro de estacionamento e também a câmera de ré. Ainda aqui na parte inferior, destaque para o aplique preto, acho legal isso. Os olhos de gato que eu sempre falo para vocês, que dá um charme a mais no visual da traseira do carro. Aqui a gente tem a inscrição Argo e aqui o padrão Fiat adotado em todos os modelos da marca a partir de agora. Esse motor 1.0, 3 cilindros, Firefly, é um motor recém-lançado pela Fiat. É um motor super moderno, estreou no Uno, também equipa a versão Drive do Mobi e chega agora a versão de entrada do Argo. Esse motor garante baixo consumo de combustível e bastante torque. É o torque que realmente interessa para quem roda na cidade e consumidores de carros 1.0 passam 70% do tempo rodando na cidade, conforme as pesquisas. Esse motor dispensa tanquinho auxiliar para partida a frio, só tem duas válvulas por cilindro, é o único 1.0 3 cilindros no mercado com apenas 6 válvulas. E essa versão de entrada, gente, não conta com manta acústica, tá? Eu já rodei no carro, mesmo sem a manta antirruído, eu achei o carro silencioso, rodando dentro da cidade. Quando comparado com os concorrentes Onix e HB20, o Argo ele é mais econômico com motor 1.0. Vale destacar que esse motor é bem mais moderno quando comparado com os concorrentes. Não é à toa que ele conseguiu um triplo A, ele é nota A para a categoria no geral e também em emissão de poluentes. Esse triplo A, gente, só consegue motor moderno, motor de última geração. Rodando na cidade, ele faz no etanol, segundo o Inmetro, uma média de 9,9 km por litro, na gasolina 14,2. Rodando na estrada com etanol, ele faz 10,7 e 15,1 na gasolina.
O Argo 1.0 já vem com essa chave bonita, ó. Do tipo canivete, a mesma chave da Toro. Tem os modos de fechamento, abertura das portas e também o acesso para a tampa do porta-malas e as luzes do carro. Vale lembrar, gente, que essa versão aqui só vem com vidro elétrico nas portas dianteiras, tá? Se você, como opcional, quiser colocar o vidro elétrico nas quatro portas, você, na chave, vai ganhar também a função do temporizador. Apertou aqui, você consegue abrir automaticamente todos os vidros e, ao fechar na logo da marca, você também consegue fechar todos os vidros. Mas isso aqui, essa função é opcional se você colocar o vidro elétrico também nas portas traseiras, ok? De série, o Argo só oferece os vidros elétricos nas quatro portas a partir da versão 1.3 automatizada. Além de abrir o porta-malas pela chave, você também aqui, ó, dá um toquinho, ó. Abriu. O Argo tem 300 litros de capacidade no porta-malas. É a mesma capacidade oferecida no HB20 e superior ao espaço oferecido no Onix. O Onix conta com 280 litros de capacidade aqui no porta-malas. O padrão de acabamento é muito bom, considerando o segmento, considerando os concorrentes, igual ao das versões mais caras. A diferença é o banco traseiro, que não é bipartido, tá? Mas traz os ganchos Isofix para fixação de cadeirinhas infantis. Conta também, ó, com iluminação. Ele é todo 100% revestido no carpete e tem ganchos de apoio para você fixar alguma coisa que você queira aqui dentro do porta-malas dos dois lados, tanto de ferro quanto de plástico, ok? Vamos olhar o step. Nessa versão, o step é uma roda aro 14 polegadas, igual às de rodagem. Aqui a gente tem, ó, um acabamento bem mais robusto. Eles colocaram também um detalhe, ó, para ficar mais bonito. Isso aqui é para não arranhar o carro e não estragar com o uso no dia a dia. Aqui a gente tem um apoio de mão para fechar o carro. Detalhe no acabamento, sempre bem-vindo. Nessa versão de entrada, a gente tem a mesma impressão positiva das versões mais caras. Veja no detalhe como eles mesclam os tipos de plásticos com texturas e cores diferentes. Como eu sempre falo para vocês, eu gosto muito disso. Não é como o Onix, que tem tudo, toda aquela chapa preta sem diferenciação. Como eu disse para vocês, o multimídia, ele é opcional, mas tirando o multimídia, tudo isso que vocês estão vendo aqui é como o carro vem de série, como o carro vem de fábrica. A direção elétrica é de série, o ar-condicionado manual é de série, start-stop de série, trava das portas, desembaçador do vidro traseiro. A gente tem três saídas de ar redondas aqui central e mais duas horizontais nas pontas. Nessa versão de entrada não poderia ser diferente, o retrovisor interno ele é simples. O fotocromático nem como opcional, acho que o opcional só está disponível para as versões mais caras. O volante do Argo é novo, tem pegada, tem a posição para encaixar bem o polegar, passa a firmeza. De série já traz os botões multifuncionais, tá? Esses botões aqui você acessa o computador de bordo e também esses aqui o sistema Viva Voz via Bluetooth para o multimídia ou para um rádio mais simples. Todos dois opcionais na versão de entrada. Esse computador de bordo do Argo tem uma tela de 3,5 polegadas, com excelente qualidade de resolução e traz inúmeras funções. Para vocês terem uma ideia, esse computador de bordo é o mesmo que equipa carros mais caros da Fiat e da Jeep, como, por exemplo, a picape Toro e o Jeep Renegade. Muito completo mesmo esse computador de bordo. A diferença para as versões mais caras é que a top de linha HGT vem com uma tela maior, com o dobro do tamanho. Mas essa tela aqui está muito legal para o segmento de entrada. Do lado esquerdo a gente tem velocímetro, do lado direito conta-giros. E aqui no meio, nas laterais, ó, do computador de bordo, a gente tem digital, o nível do tanque de combustível e também
da temperatura do motor. Já andei no carro e gostei bastante do câmbio manual. Vou escalonar aqui para vocês verem. O câmbio é muito leve, engata facilmente e o curso é curto, não é longo. Você puxou aqui, engata ré também com facilidade. Além disso, eu achei que esse tamanho aqui da manopla é muito legal. Não é nem tão pequeno, nem tão grande. É um tamanho mediano que se adequa a quase todo mundo. Mesmo para mim, que a minha mão é pequena, ele encaixa certinho. Quem tiver a mão grande, eu acho que também vai gostar. Gostei do revestimento. Parece um couro de verdade, mas é uma imitação. Aqui a gente tem discreto um cromadozinho. Toda a borda aqui também com mais cromado. Todos os porta-objetos e porta-copos são emborrachados. Aqui na frente a gente tem duas conexões, uma entrada USB, outra auxiliar. Aqui no meio a gente tem uma tomada 12 volts. Como eu disse para vocês, ó, todos os porta-objetos são emborrachados. Aqui atrás, para os passageiros do banco traseiro, a gente tem mais uma conexão USB, porém essa segunda entrada USB, ela é opcional, não vem de série. Esse multimídia com tela flutuante no topo do painel, tem uma tela de 7 polegadas colorida, sensível ao toque, traz inúmeras funções. Esse sistema, ele é completo. E para fazer o pareamento com o seu smartphone, você tem duas opções: o Android Auto e também o Apple CarPlay. Você só não tem disponível o Mirror Link. Ele é super intuitivo. Aqui você pode desativar a tela, tocou, ela volta. Aqui você tem um acesso rápido para tirar totalmente o volume. Também já pode voltar aqui através do botão físico. Esses dois botões físicos de desligar e ligar, volume e também a busca. Eu gosto quando eles fazem esses dois botões físicos principais, porque fica mais intuitivo, mais fácil de você acostumar e não tem que estar tirando toda hora a visão do trânsito para mexer no multimídia. Ele não oferece o GPS integrado, tá? Para você acessar o navegador, você tem que fazer o pareamento através do seu celular e acessar um dos aplicativos da sua preferência, Google Maps, Waze ou outro que você gostar. Aqui a gente tem as luzes de cortesia padrão, porém o design, olha como ele é bonitinho, bem clean, dá uma ideia de modernidade. E dentro dos para-sóis a gente tem espelho de cortesia dos dois lados, porém sem iluminação. O porta-luvas, ó, ele é bem espaçoso, sem divisórias, conta com iluminação interna e o plástico também passa uma ideia de qualidade, isso lógico considerando o segmento, considerando os concorrentes diretos. O Argo conta com 2,52 m de entre-eixos. Para a categoria, ele oferece bom espaço interno aqui no banco traseiro. Ó, o banco dianteiro, ele tá bem recuado, não empurrei para frente. Pode ver, ó, pela coluna B como ele tá bastante recuado. Eu tenho 1,60 m e ainda sobra espaço nas pernas. E sobra espaço bastante também na altura. Ele conta, ó, com porta-revistas atrás dos dois bancos dianteiros. Aqui no meio a gente tem um porta-copos. E o túnel central, ele é mediano, não é muito elevado, mas também não é plano. O banco conta com os três apoios de cabeça do tipo vírgula e também com os três cintos retráteis de três pontos, que são mais seguros. Tem concorrentes aí do Argo que não oferece esses dois itens de segurança aqui para o passageiro do banco central. Conta com Isofix, já falei para vocês, o teto é todo claro, firme e a padronagem dos tecidos é escura, preta, do jeito que o brasileiro gosta. O material utilizado na porta é o mesmo das versões mais caras, tá? Eu gostei muito, como eu falei nos outros vídeos, do tipo de plástico utilizado. Eu acho que passa uma ideia de qualidade e eles mesclam as texturas. Eu sempre falo para vocês que eu gosto bastante disso. A maçaneta eu achei bem diferente, ergonômica, apoia bem na mão. Aqui a gente tem um puxador bem preciso. Aqui já é um plástico mais simples. No apoio de braço a gente tem uma faixa de tecido preta bem simples.
E mesmo aqui na parte de baixo, o plástico passa uma sensação agradável, não é plástico ruim. Aqui a gente tem um porta-objetos, que serve também de porta-garrafa, uma saída de áudio bem grande. E aqui, como eu falei para vocês, de série, só vidro elétrico na dianteira. Traseiro é opcional e o ajuste elétrico para os espelhos retrovisores também é opcional nessa versão de entrada. Tá gostando do vídeo? Então não esquece de curtir, deixa meu like aqui embaixo e deixa também um comentário. Eu quero te ouvir. E me segue nas redes sociais. Eu tô no Facebook e no Instagram. Gente, eu tô a bordo do Fiat Argo 1.0, tá todo mundo curioso para saber como anda o novo Argo com a motorização de entrada. Vale lembrar que esse motor foi recém-lançado pela Fiat, 1.0 3 cilindros Firefly, que sai sempre acoplado a uma transmissão manual de 5 marchas. Essa versão de entrada, ela é para aquelas pessoas que rodam principalmente na cidade, é um carro com perfil urbano. Todas as versões trazem de série o ajuste de altura para o banco e também o ajuste de altura para o volante. Questão de visibilidade do carro, tanto frontal, traseira como lateral, ok. Os retrovisores são relativamente grandes. Então, e os comandos são todos eles. Tem fácil acesso, em questão de ergonomia, de praticidade da vida a bordo aqui, tudo ok. Tô testando o carro aqui em São Paulo, com trânsito intenso, que essa é a realidade das grandes cidades do país. Hoje eu acho que não tem mais nenhuma capital que não tenha um trânsito pesado assim. Lógico que aqui em São Paulo é pior, mas dá para sentir bastante o carro nesse terreno, que é onde as pessoas, os consumidores, vão realmente utilizar o carro na maior parte do tempo. Quando comparado, gente, com os principais concorrentes, todos os vídeos que eu tenho feito, eu tô sempre comparando o Argo com o Onix e HB20, que são os dois carros mais vendidos do Brasil. Se a gente for comparar a potência, o Argo perde um pouco. Inclusive, o Argo, ele também é mais pesado que os concorrentes. Mas, em compensação, ele tem o melhor torque da categoria. São 10.4 kg de força na gasolina e 10.9 kg de força no etanol. Essa força máxima, ela já está disponível no pedal do acelerador já a 3.250 giros. O que, que é isso, gente? Ó, eu vou fazer aqui, espero que dê para ver na imagem. Você deu um toque, ó, já chegou em 3.500 giros. Isso significa que você deu uma aceleradazinha com o carro, você já tem a potência máxima do motor disponível para você fazer uma retomada, uma saída mais rápida. Você tem um carro muito mais ágil na mão. No dia a dia, no trânsito urbano, o que realmente conta é o torque. Não é tanto a potência você só vai sentir mais na estrada. A gente, no dia a dia, dificilmente vai utilizar a potência máxima do motor. No dia a dia, o que conta é o torque. É o torque que vai te entregar um carro mais ágil, um carro que vai te entregar maior prazer de dirigir e aquela sensação gostosa de carro na mão, mesmo aqui na versão 1.0. Outro destaque do Argo 1.0 é consumo de combustível. Eu já comentei com vocês nos outros vídeos. E o consumidor brasileiro, ele hoje, ele busca em primeiro lugar carro com baixo consumo de combustível. E o Argo se destaca também frente aos concorrentes quando a gente está falando de consumo de combustível. Quando a gente compara com o Onix e com o HB20, o Onix 1.0, ele é referência, era, né, referência em consumo de combustível. E o HB20 1.0, ele era referência em desempenho, em pegada. Agora, com a chegada do Argo, o Argo conseguiu superar os dois, tanto no consumo quanto no desempenho. Ou seja, ele é mais econômico que o Onix e tem um desempenho melhor que o do HB20, muito embora o Argo seja mais pesado.
Parei aqui no sinal vermelho, já me lembrei de falar que todas as versões contam com o sistema Start-Stop. Se por acaso você não gosta do Start-Stop, nem todo brasileiro está acostumado com essa tecnologia, você tem um botão aqui no painel que você pode desativar essa função. Mas como eu sempre falo para vocês, o mais indicado é que você tente se acostumar com essa nova possibilidade, que é reduzir consumo de combustível. O Start-Stop, ele dá muita redução, ele dá muita diferença para quem pega trânsito intenso, congestionamento todos os dias. Ativei agora o Start-Stop, parei no trânsito, ele já desligou, ponteiro aqui, ó, tudo zerado. Eu ponho o pé na embreagem, ele já religa o carro. Então, quando você acelera, o carro já religou. Esse processo é extremamente rápido e também é silencioso. Na minha opinião, é fácil de acostumar. Então, essa é a minha dica para quem pega muito trânsito urbano. Deixa sempre o Start-Stop ativado, que vai dar aí um bom resultado em consumo de combustível. De acordo com o computador de bordo, eu estou fazendo uma média de 7,9 km por litro no etanol, rodando em circuito urbano. Eu já rodei até agora 34 quilômetros com muito trânsito, gente, muito tempo parada. Então tá aí uma boa média no etanol. O 0 a 100 é feito em 13,4 segundos, isso no etanol, com velocidade máxima de 162 km por hora também no etanol. A direção elétrica, que vem de série para todas as versões, é um diferencial muito legal do Argo. A linha Onix também já conta com direção elétrica, porém a linha HB20 não. O HB20 ainda vem com direção hidráulica. E a direção elétrica aqui, gente, proporciona muito conforto. No final do dia você chega descansado em casa, porque você tem um carro leve na sua mão. O câmbio manual de 5 marchas, ele é muito leve também. Eu pessoalmente prefiro câmbio automático por uma questão de conforto, mas a Fiat só oferece a transmissão automatizada GSR com motor 1.3. Essa versão 1.0 aqui saiu exclusivamente com o câmbio manual. Eu ainda não tinha andado no Argo manual e tô gostando do câmbio, gostei da pegada. Ele é muito leve e engata muito fácil. Então, gente, vou recapitular: direção leve, câmbio muito leve e um carro que te entrega torque em baixa. A sensação é que você tem um carro na mão e você não vai cansar dirigindo o Argo, mesmo que você pegue muito trânsito. Uma coisa que eu acho legal falar, importante dizer, é que essa versão de entrada do Argo, ela tem a mesma impressão de qualidade que a gente vê nas versões mais caras. Lógico, as versões mais caras vão vir melhor equipadas, tem mais item de série, não dá para ser diferente. Mas os materiais utilizados são bons, é um carro com baixo nível de ruído, a Fiat caprichou no isolamento acústico do carro. Então, gente, mesmo a versão de entrada te entrega esse conjunto de qualidade que no dia a dia faz a diferença. Baixo nível de ruído e um bom acabamento interno quando comparado com os concorrentes diretos. Como eu disse para vocês no vídeo da versão intermediária 1.3, a Fiat não vem forte agora na versão de entrada 1.0. Mesmo assim, a marca acredita que essa versão de entrada vai responder aí por aproximadamente 35% das vendas da linha Argo. O Argo, gente, é um carro que eu venho elogiando bastante. Elogiei no vídeo da versão Top HGT, elogiei na versão 1.3 intermediária e vou elogiar de novo agora no vídeo da versão de entrada 1.0. Eu acho que o Fiat Argo oferece o melhor conjunto, o melhor custo-benefício da categoria. Lógico, a gente não pode subestimar o líder de vendas, o Chevrolet Onix, e nem tampouco o HB20. Mas o Fiat Argo vem forte, com muitos atributos, para concorrer aí com as versões mais caras de Onix e HB20. A partir do próximo ano,
a Fiat já vai aumentar a produção do carro. Vamos ver como é que fica, não vou me antecipar para falar de liderança. Nas versões de acesso mais de entrada, a Fiat conta com Mobi, Uno e Palio. O Palio agora só é vendido com motor 1.0, o antigo de 4 cilindros. O Uno sai sempre com motor 1.0 novo de 3 cilindros, Firefly. E o Mobi sai com as duas opções, 1.0 de 4 cilindros, antigo, e o novo 1.0, 3 cilindros. Com esses três modelos, a Fiat vai continuar brigando aí no segmento de entrada, na faixa de entrada do mercado, sendo que o Argo já vem aí um degrau acima, já é um hatch um pouquinho mais sofisticado, melhor equipado, já sai completíssimo de fábrica. A plataforma recebeu 80% de mudança, de melhoria. A carroceria do carro traz aços de alta resistência, aços mais nobres, o que garante também elevado nível de segurança. A gente não pode esquecer, eu não posso deixar de falar, que recentemente saiu o resultado do crash test do Onix. Foi um escândalo, porque o carro mais vendido do Brasil tomou nota zero, gente. Nota zero em segurança. Consumidor, fica mais atento, fica mais exigente. O carro, ele garante não só a sua locomoção, seu bem-estar, sua conveniência, mas também a sua segurança. Onix tomou nota zero no crash test. O HB20 fez um teste, estou em 2 estrelas, mas esse teste é muito antigo. Atualmente o NCAP está mais rigoroso, mais exigente. E a engenharia da fábrica da Fiat garante que o Fiat Argo foi construído, desenvolvido com aços nobres e também bem equipado para conseguir pelo menos 4 estrelas nos testes de segurança. Vamos aguardar o teste do NCAP, que é um órgão latino-americano independente que avalia o nível de segurança dos carros. Em breve eles devem estar avaliando o Argo. Vamos torcer para essa informação se confirmar. O vídeo de hoje foi com a versão de entrada 1.0 do novo Fiat Argo. Se você gostou, não esquece de curtir, deixa um comentário aqui embaixo. Me segue nas redes sociais, lá no Facebook e no Instagram. Estou sempre colocando notícias quentinhas, o preço na hora que sai, sempre com uma foto legal. Se você tiver com alguma dúvida, eu também estou sempre ajudando a galera da melhor forma possível. Se por acaso você é novo aqui no canal Mundo Sobre Rodas, clica aqui embaixo no botão vermelho e se inscreve, porque a Gil Brandão tem vídeo novo toda semana. Ativa o sino de notificação, porque o YouTube vai te avisar sempre que tiver vídeo novo aqui no canal. E todos os vídeos têm o selo Gil Brandão de qualidade. Todos os vídeos são feitos no capricho e cheios de detalhes. Se você tiver mais alguma dúvida, quiser mais alguma informação sobre o novo Fiat Argo, aqui ao lado você clica nos cards, pode ver os vídeos da versão intermediária 1.3 com câmbio automatizado e também o vídeo da versão 1.8 top de linha HGT. E aqui embaixo na descrição do vídeo você ainda encontra a ficha técnica completa dessa versão de entrada, assim como a tabela de preços, versões e equipamentos de toda a gama Fiat Argo. Você, meu assinante fiel, fica com aquele beijo estalado que eu volto semana que vem com mais um vídeo no capricho.